Girl! E hello people, olha eu aqui novamente do Welcome Back to my channel. Pra você que caiu de paraquedas neste mundinho colorido que é o meu canal e não está entendendo nada que tá acontecendo no Brasil e no mundo, uma pandemia. Não, brincadeira. Eu me chamo Wesley Chase, uma drag queen babadeira aqui de Santo Inês do Maranhão. Então já me segue nas redes sociais que eu vou deixar passando aqui na tela e também na descrição desse vídeo. Não esquece de quando sair do vídeo me seguir por lá, porque por lá você fica por dentro de tudo, sabe? É muito babado. Hoje eu resolvi fazer esse vlog porque, pra quem não sabe, né, eu estou concorrendo ao concurso de melhor rainha G do Brasil. E hoje eu resolvi fazer o vlog porque eu vou fazer o vídeo do terceiro vídeo, pra caso eu consiga passar nas 3 fases. Vai dar certo. Eu já tenho que mandar o vídeo. Então não sei quando é que eu vou postar esse vídeo, mas eu quero gravar. O vídeo é meu, horas. Agora eu tô indo pra casa do Ricardo, porque eu vou me arrumar lá e vou me maquiar, né? Me arrumar inteiro. E é isso. Vira aqui e eu que lute. As nossas gravações serão em Pindaré, no final da tarde, né? Umas 6 horas. E aí é isso. E tu topa? É como se fosse tapas nas coisas. É a chapéu. Fazendo tapas lá, na rua. Fazendo o que arrumar na loja. Só dois. Enquanto isso, Agora é a batida. mas meu Deus eterno. Lá mesmo. Marcos ali arrumando o arranjo. Muito garota, muito mulher. Ê, filha, peraí, filha, deixa eu tirar a foto. Eu nem tinha prestado atenção que ela tinha. Pronto. Que ela tava tirando foto. Agora. Ei, rapariga. Faz a sua aí, bicho. Tira essa foto. Vai dar um tour? Bora. Não, Wes, passa o batom. Passa o batom. Eu acho que a minha... Só uma hora, só e não está assim, né? Não, mano. Foto tá fazendo vídeo. Dá um brilho. As pessoas vão estar aqui horas. Ficou top, funcionou babado? Esse arranjo. Vou bom desse arranjo. Ficou ótimo. Minha irmã daqui já veio de Pindaré. Agora entrando no carro, muito garota, muito mulher, ninguém entendendo na rua. Já... Girl. Não tá me vendo, não. A luz! A luz! E como eu falei pra vocês, a gente vai gravar em Pindaré. Passando a hora. Estamos esperando as pessoas pra gravar. Já pedimos energia ali, que foi 3 dias. E aqui estamos nós. Esperando ver se dá certo. Vai dar certo. Nós vamos gravar em frente ao engenho de Pindaré. O quê? Nada aí, você começar a passar de a polícia chega aqui. Eu tô tudo na mão. Mas não pode divulgar. No dia, mano. Não, só no dia. São João 2020 vai ser um São João diferente, como a gente nunca viveu. Cada um na sua casa, com o coração cheio de saudade. Eu quero que isso tudo passe logo, porque 2021 nunca viveu. Cada um na sua casa, com o coração cheio de saudade. Eu quero que isso tudo passe logo, porque 2021 tá bem aí. E
emoções são diferentes, como a gente nunca viveu. Cada um na sua casa e com o coração cheio de saudade. Eu quero que isso tudo passe logo, porque 2021 tá bem aí. E quero que de toda essa situação a gente só leve coisas boas. E que a gente fortaleça o nosso coração quadrilheiro. Porque o São João precisa de amor. Amor entre os quadrilheiros, amor para todo mundo. Pronto. Ótimo. Espera. 3. Eita, você. Ai, meu Deus. Bota lenha na fogueira, deixa a fogueira queimar, pra clarear a redondeza e a Maria anunciar. Último um. Que arraso. Vou botar o lado do fica. Fica. Continua, continua. Morreu. Gravação. Aí, ó, como é, ué? Depois? Ó o filho. Pessoa grávida, a gente fala tanta coisa. Já vassoura eu, meu amigo. Vamos, como é que vocês limpam esse negócio aí, moço? É o quê? Ah, tá. Leva a chave, o pessoal da limpeza. Enfim, terminou, graças a Deus. Como era, a gente fez um tema de Amazônia ano passado e essa Preservação do ambiente, né? não é, Jaque? E nós estamos mexendo no patrimônio histórico, não é outra coisa, não. Vai pro rio. Vai pro rio, mulher. Graças a Deus terminou. Just text me aí, let's go. Como vocês vão ver esse vídeo depois da... Ai, gente, tem que botar máscara, né? Verdade. Preservação é tudo. Por isso fica em casa, não faça como nós. Vai dar certo. Girl! It's hot, it's really, really hot. Oh, é garota. Eu fico louca querendo saber. Quer minha sapato de cedo? Ah, sim. Belíssima. Bastidores, ó. Quem vê close não vê o sofrimento. E tiver sorte, viu, Fica? Essa É um gato, única que ainda tem. É essa que ele consegue de Pirata do Caribe.
Bom, tô passando agora só pra finalizar o vídeo e dizer pra você se inscrever no canal, curtir, comentar, compartilhar, tá? E dizer que, assim, infelizmente não conseguimos chegar na final, mas quero agradecer a todo mundo que fez campanha, que compartilhou, que votou, todos os votos, todo mundo mesmo eu quero agradecer. E dizer que é só mais uma, né? Só o primeiro concurso, na verdade, que eu participo, de vários que eu pretendo participar, claro. E eu quero agradecer mesmo a todo mundo mesmo, sem tirar ninguém. Vocês foram incríveis, vocês foram muito importantes. Nenhuma campanha foi em vão, nenhum compartilhamento foi em vão, nenhum pedido de voto foi em vão e nenhum voto foi em vão. Todos foram muito importantes, então muito obrigada, muito obrigada mesmo. Digo isso não só em meu nome, mas como em nome da Chapéu Junino, em nome da quadrilha, em nome de todos os componentes que no dia colocaram para votar, para pedir voto, fizeram uma campanha enorme, a todo mundo que mesmo sem me conhecer fizeram campanha, sem conhecer o meu trabalho com o André, meu trabalho com a Chapéu Junino, mas compartilharam aos amigos de vocês, aos amigos dos amigos, aos familiares. Eu quero agradecer a todo mundo mesmo. E é isso, fica com Deus e até a próxima. Até o próximo concurso aí, se Deus quiser. Beijos, tchau.